Treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Pra luta. Inimigo entrando na O. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Pegar mais dinheiro que o inimigo. Avance para a próxima área e proteja o perímetro. Vante aliado no céu, atrás deles. Vante inimigo ativo. A bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado! Definindo o ponto de encontro. Soldado inimigo por perto. Extração a postos. Atacando atirador. Marque uma ZA para coleta. Soldado inimigo por perto. Bomba nuclear a caminho. Elimine esse veículo inimigo. Objetivo principal concluído. Eficiência assegurada. Na linha de fogo. Uma bomba Nébula 5 foi armada. Ai, eu vou tentar.
operador. Detonação da bomba de evacuação. Jogando fragmentação. Soldado inimigo por perto. Tô na mira dele. Sobre-toque. Confirmando baixa. Tô vendo o objetivo do contrato. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Nébula 5. Definindo o ponto de encontro. Sobre-toque.
pronta pra luta! Atualizado. Estão atirando em mim. Me avistaram. Olha a granada de luz! Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado! Bomba nuclear a caminho! Uma bomba Nébula 5 foi armada. Inimigo entrando na área. Objetivo principal concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Detonação da bomba Nébula 5 iminente. Se afastem. Esse veículo é nosso. Achei um contrato de caçada. Uma bomba Nébula 5 detonou longe daqui. Alvo da caçada definido. Pode matar. Definindo o ponto de encontro. Eu dirijo. Aperto o cinto. Alguém poderia pegar aquilo ali? Contrato de oportunista. Vamos pra lá. Eu dirijo. Caixa de suprimentos marcada. Pegue os itens. Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Tô vendo o objetivo do contrato. Entrando na área. Fiquem de olho no céu. Eu pego o volante. A zona da Nébula 5 está limpa. A área está segura. Bomba nuclear a caminho. Eu pego o volante. Próximo objetivo atualizado. Uma bomba Nébula 5 foi armada.
bomba na Ébola 5 iminente. Se afastem! Próximo objetivo atualizado. Uma bomba Nébula 5 detonou longe daqui. Tomei o objetivo do contrato. Deixa comigo. Contrato de recon avistado. Objetivo principal concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Contrato de recon avistado. Objetivo atualizado. Defenda aquela posição. Marcando um ponto de encontro. A zona da Nébula 5 está limpa. A área está segura. Achei um contrato de caçada. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Marcando o destino. Inimigo entrando. Sim, na... Sim, partindo para as coordenadas. O alvo da caçada já era. Maravilha!